90 minutos para não tomar e para fazer gol. Pode não sair gol no início do jogo, pode deixar o gol nosso para sair no final do jogo. Cuidar, jogar com inteligência. Nosso torcedor está aí, nosso time está forte para caramba, cheio de confiança. Vamos aproveitar essa oportunidade aí. Vamos com Deus. 1, 2, 3! Fazendo gol, vitória, vitória mais importante. Estamos no caminho certo. Um abraço. Miguelzinho, pé quente. Boa! Ai, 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 ai. Vai colocar o pé agora. Vou só.